Já pensou você estar em Veneza, que é uma das cidades mais movimentadas, que recebem mais turistas em todo o mundo, e de repente você escutar assim no meio da multidão uma voz que grita: Attenzione! Pickpocket! Pickpocket! Que interpretação foi essa, caramba? Que pronúncia! A frase, na verdade, quer dizer o seguinte: atenção, batedores de carteira. Foi aos gritos que uma italiana viralizou ao alertar os turistas sobre a ação dos ladrões. E nós vamos a Veneza saber quem é essa mulher. Uma jovem caminha por Veneza quando, de repente... Attenzione, borse di attrice! Attenzione, pickpocket! Repare que ela está aparentemente grávida. Daqui a pouco você vai entender porque eu digo aparentemente. A jovem esconde o rosto com o chapéu e tenta escapar. Mas a mulher que grava o vídeo continua gritando. Attenzione, pickpocket! O alvo agora é este homem de chapéu disfarçado de turista. E a cena se repete inúmeras vezes. Attenzione, pickpocket! Foram tantas que os vídeos viralizaram e a voz que denuncia os ladrões de turistas correu o mundo. Pickpocket! Virou meme. E até música do Alok. Attenzione, pickpocket! Pickpocket! O DJ brasileiro apresentou a novidade num festival de música eletrônica na Bélgica. Pickpocket! E aí... todo mundo começou a se perguntar, quem é a dona dessa voz? Por isso, o Domingo Espetacular desembarcou em Veneza para desvendar o mistério. A cidade italiana, cortada pelos famosos canais, é uma das mais visitadas do mundo. 5 milhões de turistas se espremem por esses becos a cada ano. Um prato cheio para eles, os pickpockets, batedores de carteira em inglês. Attenzione, pickpocket! Para descobrir quem é a mulher que grava os vídeos, percorremos os locais de maior movimento. Pedimos ajuda a moradores e comerciantes. E olha só quem a gente encontrou. A Jaqueline, que é brasileira, dona de um restaurante. Ela nos deu uma pista valiosa. O nome da mulher dos vídeos é Mônica. Se conhece a Mônica, olha, ela é maravilhosa, né? Mora aqui perto, aqui em Brasília, na Praça São Marcos. Você vai direto, vira aqui à direita, se encontra ela. Mas numa cidade com tantas vielas, ficou complicado descobrir o nome da rua. O pintor Lazzari, que já retratou cada canto de Veneza, sabia qual era. Você deve ir até uma rua que se chama Fritzeria. E deu certo. Depois de tanto procurar, finalmente encontramos a Mônica. Será que algum dia ela pensou em virar uma celebridade da internet? Absolutamente não. De jeito nenhum, não era a minha intenção. Eu queria apenas divulgar uma mensagem a todos os turistas que vêm à Itália. Uma mensagem de alerta. A tutti i turisti. Attenzione, pickpocket! E como foi que nasceu esse bordão? Naturale. Começou naturalmente, eu estava filmando de longe e comecei a gritar para chamar a atenção de um turista que estava prestes a ser roubado. E assim evitei que ele ficasse sem a carteira. Mônica faz parte de um grupo chamado Cidadãos Não Distraídos, criado há 30 anos para combater os ladrões de carteira. Ela foi eleita vereadora por um partido anti-imigração. Porque o problema... O problema não está só na Itália, mas em toda a Europa. Encontramos o mesmo tipo de ladrão nos metrôs de Paris, Barcelona, França. França. Mônica diz que a maioria dos batedores de carteira são imigrantes do leste europeu. E conta que já teve turista roubado em 7 mil euros, quase 37 mil reais. É importante dizer que tem inclusive crianças de 11, 12, 13 anos que saem para roubar. Elas são detidas, levadas à assistência social, mas fogem. E no outro dia já estão aqui de novo, roubando. E lembra da mulher que mostramos no começo da reportagem? E eu disse, aparentemente grávida. Segundo a Mônica, elas usam barrigas falsas para não serem presas. Porque não se pode fazer nada, porque essas mulheres são protegidas pela lei. São tutelate.
Neste vídeo gravado na estação de trem, uma mulher aparentemente grávida atacou a Mônica. Não foi a primeira agressão, inclusive de homens. Mônica sabe dos riscos e diz que sempre avisa a polícia antes de agir. A gente liga e fala que dentro da estação tem 10 ladrões. Sobre as pontes tem mais 3. Antes de gritar, eu sempre chamo os policiais, porque eles devem ter conhecimento. Nós circulamos com a Mônica por alguns lugares movimentados de Veneza. E não demorou muito para ela identificar outros batedores de carteira. Conversamos com turistas, moradores e comerciantes. E todos apoiam a iniciativa. Evita que a pessoa perca passaporte, dinheiro, uma coisa triste. Estraga as férias e mancha o nome de Veneza, cidade maravilhosa. Como a gente é um empresário, está dando a segurança a todos nós. E os nossos brasileiros que vêm para cá também, entendeu? E foi uma das primeiras coisas que eu comentei com meu namorado, para a gente ter bastante cuidado e já se preparar para essa viagem. Eu comprei uma bolsinha pequena para colocar tudo dentro. A gente já comprou um porta-cartões para ele, para não vir com carteira. Agora eu fico com cuidado, fico olhando quem está ao meu redor e deixo a bolsa fechada. Mônica dá outras dicas de segurança. Dividir os pertences. Guarde o passaporte em um bolso, o dinheiro no outro, cartões de crédito também. Porque se você for roubado de uma coisa, as outras estarão seguras. E o que a Mônica achou da música do DJ Alok, hein? E nós ringraziamo. Fiquei sabendo pelo Domingo Espetacular, que me enviou o vídeo e foi uma surpresa. Se o DJ quiser falar comigo, pode mandar mensagem que eu agradeço pessoalmente. Ringrazio personalmente. Attenzione, pickpocket! E a mensagem que eu deixo é: venham para a Itália, mas prestem atenção nas carteiras e aproveitem a viagem. E vi godete la vacanza. Attenzione, borseggiatrici! Attenzione, pickpocket!